Ó, chegou o dia da gente fazer o teste na nossa 750 Ti. A gente vai testar alguns jogos, poucos jogos, tá? Só pra gente ter uma ideia se ela funciona com essa configuração aqui. A configuração que eu tô aqui, vou deixar o link na descrição, tá? Caso você esteja interessado em adquirir uma, eu vou te dizer que esse processador aqui, que é o i5-12400F, aliado a esses 16 GB de memória RAM aqui, putz grila, cara. Que pancada de desempenho. É, muita gente elogia esse processador e, de fato, tem que concordar que é um baita processador. Se você estiver interessado, vou deixar o link na descrição, que eu comprei na Amazon, tá? E valeu muito a pena e eu recomendo pra caramba. A placa-mãe é uma placa simples, mas tem aqui, ó, NVMe, tem ali, ó, a entradinha. Pelo menos isso, né? E ela suporta, se não me engano, acho que 32 GB de RAM. É uma placa simples, mas que tá tancando aqui de boa esse meu kitzinho. Então, bora pro vídeo. Agora eu tô aqui no GTA San Andreas, resolução 800x600, tá automático, beleza. Opa, gráficos avançados, vou aqui em gráficos avançados, sombras longas, tudo desligado. A memória de vídeo, 900 usado de 247. E aqui tá dizendo que tá sendo usado 502. Ó, tudo desligado, gráfico, ó, proporção automático, é isso aí. Tá em 800x600, vou tentar colocar pelo menos em HD, não vou nem testar, eu vou tentar colocar em HD. Vamos lá, pelo menos em HD, pra gente poder ter ideia de como vai ficar. Ó, aplicar. A CPU tá em 25%, né? É 20%, ó, 32%, que é o i5-12400F. E a GPU tá sendo bem usada. Ó, tá em mil, tá em HD, né? Tá na HD, tudo desligado, mas tá com gráfico bacana, dá pra brincar. Dá pra se divertir. Ó, vamos ver. Tá bem, bem bacana a princípio. Agora é que vai começar a ação, ó. Por enquanto tá nisso aqui, ó. A mira tá boa, hein? Ó, deu umas travadinhas de leve. Não vai carregando. Ó. Eita. Tá sinistro, hein? Matei. Nossa, só headshot, hein? Tá dando pra brincar bacana, parou de travar. Gente, olha esse FPS. Um i5 com uma... Pô, deu pra brincar. Aumentei a resolução pra 1080. Ó, o FPS caiu, mas ainda assim, ó, tá um FPS interessante, mas não parece que tá a 60, acima dos 60. Vai, corre, filho! Tá tudo desligado, mas dá sim pra poder usar. Ó, tá tudo desligado. Mas dá pra usar, dá pra jogar. Vamos pra outro game agora. Estamos agora no nosso querido e amado CSGO. Vou entrar aqui, ó, nas configurações. Bora lá. Ó, foi automaticamente setado configurações globais. Tá no alto, ó. Pera aí, vou botar lá em cima. Avançado, ó. Alto. Fluxo de textura desativado. Detalhes altos. Entrou automático, tá, gente? Eu não mexi em nada. Desativado, ó, aguardar a sincronização vertical, toque, beleza, tudo desativado. Tá nessas configurações aqui básicas do próprio jogo. Agora a gente vai ver como é que vai ser o desempenho dele aqui no CS. Por algum motivo que eu desconheço, se alguém souber poder me ajudar, eu não sei porque que não tá mostrando FPS, já que o Catalyst ele tá aberto aqui, ó. Não sei porque não tá mostrando, posso tentar reiniciar. Os caras vão ficar pau da vida comigo que eu vou sair aqui, vou comprar aqui. Tempo que eu não jogo isso aqui, cara. Tá um FPS muito bom, muito, muito bom. Pô, se funcionou no PC de R$170 com a outra placa lá, como é que eu não funcionaria aqui? Olha, a 750 Ti fazendo teu nome, dá uns dropzinhos de frame, mas vamos lá, morto. Vai, Vitão, vai que eu avanço. Aí tomei, Vitão. Aí vou plantar aqui, tá comigo? Agora que eu vi, tá comigo, eu nem tinha me ligado. Tá comigo, amor, tava comigo, né? Ué, acabou já o jogo, deu pra ter ideia. Deixa eu pelo menos tentar trocar tiro com alguém, vai. Pelo menos morrer pra ver como é que vai ser. Vou tomar aqui já, ó. 31, nossa. Aí tomei, agora tomei. Ah, tomei, viu? Tá dando umas travadinhas assim, bem constável, ó. Ela flui o jogo de boa. Mas do nada ela dá uma travadinha, não sei o que tá acontecendo. Se alguém souber, joga nos comentários aí pra me ajudar, beleza? Estamos no PUBG agora. PUBG, resolução Full HD, beleza. FPS limitado, tanto no lobby quanto no jogo. Ok.
Taxa de quadro suavizada desativado. Vamos no avançado agora? Vamos lá. Foco da câmera FPS 90, beleza? Qualidade gráfica personalizada. Entrou automático. Tudo foi automaticamente setado para baixo, muito baixo, tá bom? Entrou, primeira vez que eu abro o jogo, já foi setado assim. Então, beleza? Vamos lá. Então, vamos direto pro jogo para ver como é que vai ser. Ó, a gente tá aqui no treinamento. É óbvio que o treinamento FPS vai ser bem mais baixo, mas dá para ter uma ideia lá, ó. A utilização da GPU tá em 100%, o objeto é complicado, e a CPU tá em 20%. Tá tranquilinha. Então, vou dar aqui, ó, aquela... Eu vou completar aqui o treinamento. Eu não sei por que tá pedindo para fazer treinamento, porque eu sempre... Eu joguei PUBG várias horas, acho que é porque teve atualização. Mas eu vou completar aqui e vou entrar numa partida. Ó, eu tô treinando aqui, eu tô no modo treinamento com o IA. E acho que vou ficar por aqui. 94, 93 FPS, com aquelas mesmas configurações. São configurações bem ruins, digo, de beleza, né? Mas eu creio que já chega, já seja, poxa, já tá com 90% aí, de, com 100 de FPS, 90 de FPS, tá bom pra caramba, né? Nossa, como é que eu jogo isso aqui? Faz tanto tempo que eu não jogo isso. Não lembro quantas armas dá pra usar. Total 12. Tô vendo ninguém. Vai ser um... São duas armas só que usam, não é isso? Isso. Tá lá, ó, tá indo bem, 90 FPS, o jogo tá rodando muito bem para uma 750 Ti. Claro que nós temos aqui um processador bacana e a CPU dessa vez tá sendo exigida, tá com, ó, 30%, um pouco mais que os outros jogos, chegou a bater pico ali de 40%. A temperatura tá travada nos 70, a CPU, ó, eu acho 80 graus para uma CPU dessa não tá bacana não. Eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou ligar o ar porque eu sabia que isso aconteceria. Pera aí. A fã que veio com esses 5 era pra dar conta ali, mas não dá conta não. Essa fã não dá conta não. Tá certo que tá tudo aberto, não tá bem ventilado, né? Mas essa fã, ela não dá conta sozinha, não dá conta do processador não. Vamos ver se vai diminuir que eu liguei o ar-condicionado agora. Pra dar uma amenizada aqui. Mas, pô, bateu 81 graus é coisa pra caramba, hein? Será que era por isso que tava dando aquelas travadas e eu não tinha percebido? Pode ser, viu? Pode ser que seja por isso das travadas. Só quero saber quem foi que disse que não dá pra jogar Fortnite com uma 750 Ti. Quem foi nos comentários que falou? Quem foi que disse? Aí, ó, quem foi que disse agora pode queimar a língua. Porque, ó, olha aí, ó, Fortnite, eu... O que eu fiz? Liguei o ar aqui, gastar mais dinheiro gravando o vídeo, então vale o seu like, por favor, sua inscrição, pra poder diminuir a temperatura do processador, do i5. Porque aquele cooler ali não é o suficiente. Eu vou ter que fechar essa máquina aqui e fazer todo o sistema de refrigeração dela para ficar melhor, né? Não pode ficar aberta assim do jeito que tá, não. Já comprei até cooler para essa máquina aqui. i5-12400F com a 750 Ti. E sabe o que eu acho mais interessante aqui? Deixa eu falar enquanto vou caindo, tá? É óbvio, nós temos aqui nessa máquina 16 GB de RAM, tá? A frequência de 3000 MHz. Beleza. São 16 GB de RAM, muito bem utilizados. É, eu não coloquei para poder marcar aqui, né, a utilização da memória RAM. Desculpa, gente, desculpa. É o primeiro teste de games que eu tô fazendo aqui no canal. Então, vocês estão vendo aí que, poxa, lá, dá para brincar, galera. Dá para brincar. Às vezes você fica pensando, cara, eu vou comprar um kit. Por exemplo, vou deixar o link na descrição desse kit que eu comprei, tá? Deixa eu cair longe para não morrer. Eu vou deixar o link na descrição do kit que eu comprei na Amazon. Eu acho que eu paguei um preço muito bom. Se não me engano, acho que foi R$2.300 nesse kit com 8 GB de memória RAM, placa-mãe e o processador, tá? Então, assim, às vezes você fica naquela, caramba, eu não tenho dinheiro agora para comprar. Eu quero comprar uma placa de vídeo boa. Eu quero comprar uma placa de vídeo high-end, com a 3060, tem uma high-end mediana, quer dizer, agora já tem a série 4000, né? Mas é uma 3060, ou então eu quero comprar uma 3070, né? Ou até meter o louco e comprar uma 3080, 3090. Você quer juntar grana para poder comprar essa placa. Pô, olha aí, ó. Uma 750 Ti, dá para você brincar, galera. Pô, sem condições, né? Você brinca aqui, olha lá, 60 FPS de boa. Vou mostrar pra vocês como é que tá a configuração. Ah, não tá das melhores possíveis, obviamente, tá? Opa. Isso é um pouquinho ruim de mira, gente. Não tá numa configuração de qualidade e assim, que nossa, que coisa linda. Mas, pô, dá pra você brincar bastante. Não tá travando nada e realmente parece que aqueles travamentos eram por conta da temperatura do processador. Eu não tinha reparado, gente, desculpa, tá? Acabou que eu não reparei. Processador torrando, eu não tinha reparado. Ó, encontramos o primeiro problema, olha o que tá acontecendo. Quando eu vou iniciar o Horizon, olha só o que acontece, ó.
Eu vou iniciar o Forza Horizon. Vamos ao extremo. Vamos ao extremo, tá? A placa, o jogo começa a iniciar. Deixa eu até ver como é que tá aqui. Não vai ter como acompanhar no... Ele começa a iniciar o jogo e do nada tá fechando o jogo sozinho. Deixa eu ver se agora vai de vez. Ó, agora tá diferente. Deu uma travada aqui na tela inicial. Ah, foi. Vamos lá. Ó, tá marcando FPS. Aí ele começa a carregar o jogo e fecha, ó. Vamos lá. Tomara que vai dessa vez. Ele chega a carregar, ó. Ele chega a carregar aqui e fecha. Tá sempre nessa mesma parte. Tá sempre fechando. Aqui tá deixando a desejar. Bom, então foi isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Tá aqui a menina, ó. 750 Ti, uma plaquinha aqui, como eu falei, né? Às vezes você compra um kit caro, como foi esse aqui, que eu vou deixar o link na descrição, como eu já falei também. Você compra um kit caro e você não quer gastar com placa de vídeo agora, entendeu? Aí você vai, pô, vou pegar uma placa de vídeo baratinho, então vou pegar uma placa de vídeo do meu irmão, ou do meu tio, ou de fulano de tal. Pago aí R$200, usado na OLX, Mercado Livre, 300, só pra poder ter, pra não ficar sem brincar. Dá pra jogar um CS, dá pra jogar um Fortnitezinho, dá pra jogar um PUBG, dá pra você brincar. Faz grana com o seu PC ou trabalhando em outra coisa, sei lá, que você queira trabalhar, e depois tu vai e tu compra uma placa melhor. Mas a 750 Ti, ela ainda tanca alguns jogos atuais, tá? Bastante jogos atuais. Ela ainda tanca. O que vocês acharam? Coloca nos comentários. Um grande beijo, um abraço. Até a próxima, tchau.